Estamos de volta com Educação e Saúde. Hoje trazemos como temas as redes sociais e sua interação com a educação. Ao meu lado está o professor Dr. Ronaldo Linhares. Antes de irmos ao intervalo, nós estávamos falando sobre as vantagens da educação à distância, educação online, né? As instituições hoje já estão preparadas, equipadas e do outro lado da ponta é um notebook, é um celular, é um computador para darmos início assim ao aprendizado virtual através das redes sociais também que participa disso aí. Está sendo bom? A experiência já está fechada ou precisa melhorar esse processo de levar formação, seja ela profissionalizante, nível técnico ou de nível superior, via internet? Olha, nós temos avançado muito, né? Até porque por trás de um projeto, de uma proposta de educação à distância, tem que ter um projeto de aprendizagem, tem que ter um projeto pedagógico em que se define quem são os sujeitos e quais são os maquinários e as tecnologias e os softwares que vão estar envolvidos nesse processo de aprendizagem. De qualquer forma, a gente precisa também pensar que isso não é muito distante da gente, né? Quando a gente leva deveres para casa, a gente está estudando à distância. O professor não está lá na nossa casa observando, ele só corrige quando a gente chega na escola e devolve. Então essa não é uma prática completamente distinta daquilo que é o nosso cotidiano. Uma outra questão que eu acho que é importante é quem é o sujeito e qual é o movimento que se tem, o que é que o move, melhor dizendo, para fazer um curso à distância, porque ele precisa ter controle de horários, ele precisa ter autocontrole para estudar Existe sozinho. Existe disciplina também. Disciplina, né? Para poder estudar sozinho, porque ele não tem o professor ali cobrando sistematicamente, cadê você, onde é que você está, você estudou, você não estudou. Na realidade, ele tem que incorporar aí essa responsabilidade, para criar uma disciplina de estudos, para que ele possa avançar sozinho ou avançar em colaboração com os professores. Se por um lado tem a facilidade de ter acesso à informação, sim, pela internet, por outro tem essa dificuldade aí. As dificuldades que são culturais nossas. Uhum. Né? Nós, literalmente, aprendemos com um professor em cima da gente, cobrando. Né? E quando a gente decide que você trabalha o dia todo, mas você precisa avançar a sua formação, e você não tem como, e a educação à distância te dá essa chance, né, de aperfeiçoar, de fazer novos cursos, você precisa também ter consciência de que você vai ter que arrumar seu tempo, sua vida, talvez a mesma carga horária que você tinha para ir à universidade, para ir à escola, você tem que ter em casa, em média, 2-3 horas dia de estudos, né? As atividades têm prazos e têm tempos para isso. Você tem softwares que você abre, a instituição diz, olha, amanhã você tem uma atividade para fazer às 8 horas e você tem que estar lá na frente do computador às 8, porque às 9 horas a atividade sai do ar. Então você tem que ter toda uma responsabilidade para cumprir com esse cronograma. O depender muito de você mesmo nos parece que é uma coisa complicada para nós. Né? A gente está muito acostumado em depender dos outros, né? De que o professor cobre, que o diretor cobre, que tenha chamada, que tenha frequência. Na educação à distância, você depende só de você. A responsabilidade é bem maior. É bem maior e é quase que na sua totalidade sua. Escolher a instituição, escolher o curso, escolher os materiais, organizar um horário em casa ou no trabalho ou em qualquer outro lugar para isso. Se comprometer a ter rendimento nesse processo, isso depende muito da pessoa que está fazendo. Existia antes um preconceito, ainda existe, mas eu acho que já está bastante diluído, que o estudante à distância não tinha a mesma qualificação de um estudante, sim, presencial. Exato. Né? Mas a gente pode observar que isso já está sumindo, né? Pelo menos o que eu posso ver, entre muita gente que já se formou, né, à distância, né, e daqueles que estudaram na faculdade, em espaço físico mesmo, na instituição, não existe mais esse comparativo. Todo começo traz, sim, uma reação. E você tem uma outra questão, que é a desconfiança de quem oferece. Que instituição está oferecendo? Isso também no presencial, né? Você tem instituições que têm uma fama de não oferecer no presencial os bons cursos também, né?
Agora, uma outra questão importante é que já existem estudos que demonstram que os alunos à distância têm se saído melhor nas provas de Enem, nas provas de avaliação do MEC, do que alunos de cursos presenciais. Quer dizer, eles se dedicam mais, se cobram mais. Exatamente. Né? Porque eles estão concorrendo com ele mesmo. Sim, sim. Né? Então há essa preocupação. Realmente além faz todo sentido. Além de concorrer com essa fama de que por fazer à distância. Uma das coisas positivas da nossa legislação é de que o aluno formado num curso à distância, ele não tem diferença no seu diploma. Então não diz lá, não no, tem diploma, inscrito, não diz, né, lá no diploma que ele fez uma licenciatura ou um bacharelado à distância. Ele fez um bacharelado igual a qualquer outro. Então isso já foi um avanço muito grande para quebrar um pouco essa resistência e esse preconceito com relação ao curso à distância. E democratizou mais o saber. Sim. Eu acho que apesar dos pesares, logo do início, alguns percalços, pelo menos as pessoas tiveram mais acesso ao conhecimento. Se tivemos alguns problemas, todo início, né, pode ter um problema e vai se ajustando. Como você disse antes, a gente arruma a casa. Vai se ajustando. Né? E uma maravilha hoje vermos que aqui em Sergipe, não é só fora, porque muita gente procurava fazer o ensino à distância, porque não existiam cursos aqui, ou aqui nós não estávamos aptos, né, tecnicamente, para oferecer. Mas hoje o Estado já tem instituições, boas instituições né, de nível de qualquer outro Estado nacional do Brasil. Né? Parabéns às instituições aqui do nosso Estado. Uma outra coisa que eu acho que é importante é que, na realidade, nós também já, os jovens, os adolescentes, de hoje já trabalham mais com aquilo que a gente está chamando de blended learning, que é a aprendizagem mista. Ou seja, você tem filhos que pesquisam na internet sistematicamente para fazer atividades da escola, para estudar, tem aulas na escola, mas acessam aulas audiovisuais, vai no Facebook, baixam aulas de outros professores. Então, isso já é um processo de aprendizagem à distância. Né? Essa gurizada já está acessando textos, livros, leituras, filmes. Então, esse acesso que as redes dão à informação, muito maior do que o que a gente tinha há 30 anos atrás, já habitua os sujeitos a estudar à distância com uma qualidade melhor e com uma interesse. O senhor citou o Facebook, que, salvo engano, é a maior rede que nós temos. Né? Então, o Facebook é uma plataforma também para o conhecimento na sala de aula? Sim, pode ser. De que forma os professores, né, os mestres, né, se utilizam dessa ferramenta? Olha, nós orientamos dois trabalhos na universidade, no programa de mestrado da universidade, em que o tema foi justamente o uso do Facebook para a formação de arquitetos e o uso do Facebook para a formação de publicitários. E as duas experiências foram muito interessantes, porque o Facebook é como se fosse uma extensão da aula, da sala de aula. Em alguns casos, se chama de sala de aula invertida, ou seja, o professor passa via Facebook vídeos, livros, e-books, textos, sugestões de atividades, e os alunos levam para o seu cotidiano, para o dia a dia da semana, e quando voltam também comunicam-se com os professores, discutem com os colegas em colaboração, porque o Facebook pode ser uma grande sala de aula virtual, onde todos os colegas da turma estão cadastrados e são convidados a participar. Então, a depender de como o professor domine esse espaço, essa rede, porque ele precisa conhecer essa rede com uma certa profundidade para poder definir os processos pedagógicos, a depender de como ele conhece essa rede, ele se tornou, nesses dois trabalhos, comprovadamente, um bom espaço de experiência de aprendizagem fora de sala de aula. Uma delas, inclusive, com uma disciplina que é uma disciplina muito prática, que é a disciplina de projeto arquitetônico. O professor de projeto arquitetônico joga para os alunos, a partir do Facebook, coisas que não daria tempo de discutir em sala de aula, mas que são importantes. Fantástico, né? Você que é professor, você que gosta de lecionar, quer dizer, tem mais uma ferramenta que muitos ainda não dominam, sim, né?
Eu creio que deve existir algum tipo de processo de professores ensinarem a professores a manipular alunos o Facebook, também, né? Jovens ensinam os professores a fazerem isso. Porque nossos dentro filhos do, nos do Facebook, a gente está fazendo aqui que não precisa propaganda para o Facebook, mas dentro existe uma infinidade de ferramentas, né? Exatamente. Que possibilitam que você forme grupos. Exato. Né? Exato. Por fóruns interesses, de debates. Fóruns de debates. Eu utilizo, né? Mas eu não utilizo como ferramenta profissional, que muita gente utiliza, né? Até para fazer a sua rede de comunicação, colegas nossos utilizam o Facebook, né? E o senhor está falando aí que para o professor, né, pode ser uma ferramenta importantíssima, né? Porque se você tem a possibilidade de ter vários métodos ou vários tipos de utensílios para oferecer o saber, a educação, você deve se aproveitar e utilizar, né? Com certeza. Como é que está sendo utilizado o Facebook no nosso mercado, né? Os nossos professores, o senhor tem alguma estatística de que as redes sociais estão sendo bastante utilizadas pelos professores? Pelos professores não, aqui em Sergipe não temos uma estatística porque a gente não tem, eu desconheço trabalhos científicos que possam ter mergulhado nessa temática. A gente tem algumas experiências comprovadas, tem algumas páginas do Facebook de professores em que os professores se comunicam com seus alunos de forma mais aberta, né? A gente sabe que o espaço da sala de aula ainda é um espaço meio truncado, meio normativo em excesso, e o espaço da rede social, ele possibilita essa abertura. Também possibilita, que eu acho importante, que é a visibilidade e a autoria dos alunos, né? Hoje em dia, veja, nós somos de uma geração em que para você lançar um disco, na nossa, não sei, a minha época é do disco, LP. Vinil, LP, para lançar um disco eu precisava de um produtor que gostasse, que entendesse, para poder agilizar a indústria fonográfica, para que isso acontecesse. Né? Hoje nós estamos, um livro, você queria lançar um livro, precisava também de um editor. Que hoje você pode fazer isso. Em casa. Em casa. As crianças estão fazendo pequenos livros, tem sites de editoração de textos. Então, uma das coisas que a internet nos trouxe de positiva é essa capacidade de você também produzir informação e de você ser autor no processo. Então, quando você coloca o Facebook à disposição dos professores e dos alunos, você tem gratas surpresas, que são os alunos que vão pesquisar coisas e trazerem para os professores no Facebook, postarem nesse espaço virtual de comunicação educativa. Como a moeda tem dois lados, né? Tem esse benefício maravilhoso, agora também temos o constante risco, né? Se utiliza hoje muito o termo fake news, né? Das notícias falsas, como também de postagens científicas, entre aspas, informações que às vezes elas são repassadas a uma velocidade estúpida da luz, né? E causam prejuízos nessas informações, né? O senhor tem também alguma coisa para nos revelar? Mas veja, revelar? Mais uma vez, o papel da escola é importante, né? A escola é importante para ensinar ou discutir com os alunos o que é uma informação verdadeira e o que é uma informação falsa. Quais são os sites confiáveis, jornais confiáveis, aqueles que não são confiáveis. Então, esse é um processo. Quando nós nos formamos, nos ensinavam isso com livros. Quais são os bons autores e quais os autores que não são muito bons? A gente aprendeu isso na escola, a fazer uma seleção, um olhar. Irmos à biblioteca? Exato, uma análise crítica do que é que você deve ler, do que não é bom você ler, né? Então, com o Facebook, também a escola pode trabalhar com essa perspectiva de ensinar o jovem. A informação está posta, mas qual é a informação que lhe serve? Para que serve essa informação? E que pontos positivos, em que ela vai te ajudar a crescer como sujeito, como cidadão, como agente social e cultural? Então, essas são questões que a gente pode discutir na escola, no espaço da sala de aula. Essas são questões que a tecnologia trouxe, não tinha.
né? Porque a criança não tinha acesso a isso. É como o plágio, né? Hoje você tem muito plágio, você copia na internet, copia e cola o texto, etc. Era o Ctrl-C. É, Ctrl-C, né? E Ctrl-V, Ctrl-C. Mas veja, nós sempre fizemos isso, né? Quando mandavam a gente fazer um trabalho, a gente ia para a enciclopédia e colocava, copiava do lado, né? E copiava à mão, mas copiava a enciclopédia. Uhum. E não citava. Hoje a gente já pode citar. E onde é que você aprende a citar, a respeitar a autoria do outro? Na escola. Então a escola também pode usar essas tecnologias para poder construir uma cidadania para aquilo que a gente chama de ciberespaço, né? No espaço cibernético. A gente já tinha uma ideia de uma cidadania na vida comum e cotidiana, agora a gente precisa de uma cidadania no espaço e que é universal. Que é sobre esse assunto, nós vamos voltar a falar daqui a pouco, após o nosso intervalo, para o terceiro e último bloco. Voltamos já já.